Hoje então vamos ler God's Mandate for Biblical Education, Sr. Robert Fugate. Concluding exhortation. In summary, we do not advocate Christian education primarily to escape the evils of the public status schools. Rather, Christian education for children is a biblical mandate. Biblical education is vital to the development of a biblical worldview. More fundamentally, it is the only way we can give our Lord Jesus Christ supremacy in everything and can, by God's grace, be faithful, confident keepers. É a exortação final. Em sumário, em suma, nós não advocar é defender. Então, nós não defendemos a educação cristã primariamente para escapar os maus da escola pública ou a escola estatista do Estado. Ao invés, a educação cristã para crianças é um mandado bíblico, é um mandamento. A educação bíblica é vital para o desenvolvimento de uma cosmovisão cristã, de uma cosmovisão bíblica. Mas, fundamentalmente, é a única forma que nós podemos dar ao nosso Senhor Jesus Cristo supremacia em todas as coisas. Colossenses 1:18. E podemos, pela graça de Deus, ser fiéis guardadores de pacto, guardiões do pacto, né? Da aliança. Christian parents cannot legitimately claim that the Holy Spirit led them to send their children to status schools, since all subjective leadings must be judged by God's infallible written word. Os pais cristãos não podem legitimamente dizer que o Espírito Santo levou eles a mandar suas crianças para escolas do Estado, since all subjective leadings, porque todas as lideranças subjective é do que tem a ver com sujeito, subjetivas, devem ser julgadas pela palavra infalível de Deus escrita. Christian parents and their pastors cannot legitimately claim to believe the Reformation doctrine of the sufficiency of Scripture, sola scriptura, if they disobey the biblical mandate for covenant education. Pais cristãos e seus pastores não podem legitimamente dizer acreditar na doutrina da reforma da suficiência da Escritura, sola scriptura, se eles desobedecem o mandado de Deus para a educação pactual, a educação da aliança. Finally, homeschooling, that is, parent-led, home-based discipleship, is not only an acceptable option for providing Christian education. It is almost always the best option because it conforms more closely than any other model to the biblical commands of God to Christian parents. Finalmente, homeschooling, isto é, um discipulado baseado na casa e liderado por pais, não é somente uma opção aceitável para prover educação cristã. É quase sempre a melhor opção, porque ela conforma mais perto do que qualquer outro modelo ao mandamento bíblico de Deus para os pais cristãos. In conclusion, Christian parents do not have personal liberty to educate their children as they may please, but are bound to educate them in the way that God has specifically commanded in the infallible Bible. Em conclusão, os pais cristãos não têm liberdade pessoal para educar suas crianças como eles quiserem, mas estão obrigados a educar eles numa forma que Deus tem especificamente mandado
na sua Bíblia infalível. As we have learned, in the United States, 85 to 90% of children from Christian families are attending government schools. Are your children among them? If so, God is calling you to repent of breaking covenant with them in not providing biblical covenant education for your children. Also, if you want God to answer your prayers for your children, then you need to confess this sin to Him and repent. That is, change your thinking and your lifestyle in order to obey God. Como nós temos aprendido, nos Estados Unidos, 85 a 90% das crianças, das famílias cristãs, estão comparecendo em escolas cristãs, em escolas governamentais, government schools, escolas governamentais. É a sua criança uma delas? Se sim, Deus está chamando você a se arrepender de quebrar o mandamento com ele em não prover educação pactual ou educação da aliança e bíblica para sua criança. Também, se você quer que Deus responda as suas orações pelas suas crianças, então você precisa confessar este pecado a ele e arrepender. Isto é, mudar o seu pensamento e o seu estilo de vida em ordem para conseguir obedecer a Deus. Sin has consequences. The Southern Baptist Council of Family Life reported to 2002 annual meeting of the Southern Baptist Convention that 88% of the children raised in evangelical homes leave church at the age of 18, never to return. The sin of rejecting covenant education has dire consequences. Don't let your children be among those horrific statistics. And the 12% that still attend church are undoubtedly infected with countless pagan ideas and ideals. Pecado tem consequências. O Conselho Batista do Sul, na vida da família, reportou em 2002 para o ajuntamento anual da Convenção Batista do Sul em 2002, que 88% das crianças educadas em casas evangélicas deixam a igreja na idade dos 18 anos para nunca voltarem. O pecado de rejeitar a educação da aliança, a educação pactual, tem duras consequências. Não deixe que seu filho esteja entre essas horrendas estatísticas. E que os 12% que ainda comparecem à igreja estão, sem dúvida, infectados com inúmeras ideias e ideais pagãos. Então é isso.